vocês um pouquinho do banho e tosa aqui da Central Pet. Esse cachorro caiu, o pessoal preparando ali os pets, sessão embelezamento. Nesse segundo setor aqui é onde acontecem as aulas teóricas e ali está acontecendo uma tosa nesse exato momento com Betânia Melato. Vou mostrar para vocês também um outro espaço. Esse aqui é o jardim, né? Os cachorros vêm para cá, dá aquela esparecida. Até mesmo o aluno às vezes senta aqui um pouquinho, dá uma descansada. E vou mostrar para vocês também o novo espaço está sendo construído. Aqui esse espaço está passando por uma reforma. Atualmente fica essa galera aqui. Pera aí, abrindo aqui, pronto. Fica essa galera, a galera que mora aqui no nesse espaço. Aqui vai ser, serão várias mesas ali, né? É, de banho e tosa nesse salão. É um espaço, ali tem um banho de ofurô. Esse espaço vai ser todo, a gente está reformando todo, está passando por uma reforma, uma geral aqui. Ali vai ficar as salas, as mesas de banho e tosa. Ali tem um banheiro, aqui um espaço para café. E a gente está com mais 4 novas banheiras. 1, 2, 3, 4. Estamos aqui no finalzinho da obra, fazendo aqui os últimos ajustes, limpeza, pintura elétrica. Então vai ficar um espaço bem legal, bem confortável, na verdade muito espaço, né? O salão ele é bem grande, proporcionando aí mais conforto, maior espaço também para os alunos. E é isso, apresentando para vocês um pouquinho da Central Pet. Você que deseja entrar para esse mercado, ama animais, quer trabalhar com montar seu próprio negócio, às vezes trabalhar no mercado pet, ou às vezes entrar para a faculdade, conhecer um pouquinho sobre a área aí do pet shop, vendo a aula experimental, para você conhecer aqui essa estrutura que eu estou apresentando para vocês, conhecer também a grandiosidade do mercado e conhecer a equipe que rege tudo isso. Doutor Geraldo, Dona Betânia Melato, estrutura de banho e tosa há mais de 20 anos, e toda a sua equipe, todos nós que estamos aqui para receber vocês.